Fale sobre o jogo e sobre esse momento. Rapaz, tô respirando. O jogo que a gente sabia que ia ser dele. É um time bem compactado. A gente vem preparado. Tivemos um empate aí. Na disputa de pênalti, você sabe que um pouco é sorte. Graças a Deus eu consegui pegar dois e fomos campeão. E a festa agora?